Novo projeto de suspensão do pagamento das parcelas do seu empréstimo consignado já está valendo. Nós temos agora o deputado Jorge Goeten que chegou com uma notícia maravilhosa direto de Brasília. Projeto suspende pagamento do seu empréstimo consignado e você que é aposentado, você que é pensionista, pode ter acesso a isso. Nós tivemos agora uma nova lei que foi assinada também com relação aos empréstimos consignados e já entrou em vigor, pessoal. O boletim informativo de hoje está muito importante tá muito bacana se você é aposentado se você é pensionista que tem empréstimo consignado contratado no momento atual ou pensa em fazer a contratação do seu consignado esse vídeo é para você meu amigo beneficiário inclusive para você que tá pagando o seu empréstimo consignado tá difícil de pagar as parcelas por conta dos, dos juros altos né eu vou trazer todas as informações que você precisa aqui nesse boletim informativo deputado Jorge Goeten aqui ó chegou com uma incrível novidade para você você que é aposentado uma notícia que saiu direto do site da Câmara dos Deputados sobre a suspensão dos pagamentos do empréstimo consignado para aposentados e para pensionistas tem aqui a notícia oficial o Diário Oficial Notícias acaba de sair comunicado 180 dias sem descontos na folha de pagamento 2024 para os aposentados e uma nova lei que foi assinada sobre o seu empréstimo consignado ficou perdido ficou assustado com tanta novidade então fica tranquilo, calma lá. Agora eu vou explicar para você tudo o que está acontecendo. Vou trazer para você essa nova lei que foi assinada nos empréstimos consignados e que já entrou em vigor. Então, se você tá pagando caro no seu empréstimo, eu vou trazer para você uma notícia que vai te tranquilizar. Nós vamos falar sobre a suspensão por 180 dias dos descontos, né, da, da folha de pagamento do aposentado, e nós vamos falar sobre o um novo projeto do Jorge Goeten, sobre a suspensão, o travamento por 180 dias das parcelas do seu empréstimo consignado como é que você tá, meu amigo aposentado minha amiga pensionista tudo bem com você olha só primeiramente eu queria agradecer a sua presença muito obrigado por estar sintonizado mais uma vez aqui no meu canal fico muito agradecido agraciado aí com a sua presença com a sua companhia para você que não me conhece chegou no meu canal agora muito prazer eu me chamo Thiago. se você não conhece o meu canal eu vou trazer para você três pilares que são muito importantes e que o aposentado que o pensionista que é inscrito aqui ele tem todos os dias que é o pilar da transparência o segundo pilar da credibilidade e o terceiro pilar da verdade, das notícias verdadeiras. Esses três pilares eu resolvi trazer eles aqui para você aposentado, para que você nunca seja enganado, nunca mais seja enganado aqui na internet, tá? E que você fique por dentro das informações verdadeiras. Se você já foi enganado por algumas pessoas aqui na internet, você encontrou o canal ideal. Para você se inscrever é de graça, tá? Também quero já fazer um, um, um anúncio aqui. Se você quer participar do nosso grupo VIP no WhatsApp, também. É de graça, o link tá aqui. O primeiro link na descrição é só você clicar que você vai entrar. Quem estiver no nosso grupo VIP tem acesso às informações em primeira mão antes de todo mundo e também pode participar de sorteios toda semana de 100 reais. Tá? Então, entra no nosso grupo VIP do WhatsApp para participar. Bom. Muitas notícias, muitas coisas importantes saíram para aposentado e para o pensionista. Eu já estou aqui pronto, já com as informações. Vou trazer para você aqui, ó, são três notícias importantíssimas que nós vamos acompanhar no boletim informativo de hoje, tá? Eu vou explicar tudo para você. A primeira informação é que nós tivemos uma nova lei que foi assinada pelo governo e pelo Conselho Nacional de Previdência, que é o CNPS, aprovou em unanimidade, novamente, uma notícia que chega para ajudar o aposentado. O novo teto de juros do crédito consignado já está em vigor. E caiu, baixou. Se você está pagando caro no seu empréstimo consignado, é importante que você veja essa nova lei que foi assinada. O novo teto de juros do crédito consignado para beneficiários do Instituto Nacional do Seguro Social é de 1,68% ao mês e o melhor de tudo já está em vigor. Tiago, o que, que isso significa? Significa que se você for fazer aí realizar uma contratação de um empréstimo consignado, você não pode pagar mais de 1,68% ao mês de juros. Você está pagando mais do que isso, né? Então eu já já vou trazer aqui uma coisa muito importante. Que você pode fazer para baixar esses juros. Para operações realizadas por meio do cartão de crédito e cartão consignado de benefício, a taxa também caiu. Ficou agora em 2,49% ao mês. Olha só isso aqui. Esta é a sétima redução da taxa máxima desde o início do governo e vem na esteira da redução da taxa Selic, que é a taxa básica de juros da economia. Então, se a taxa Selic cai, significa que a taxa dos empréstimos consignados também vai cair, ou seja, vai ficar mais acessível, vai ficar mais fácil do aposentado fazer a contratação e conseguir passar, tá? Pagar, né? O corte foi aprovado na última reunião do CNPS, isso aconteceu no dia 24 de abril, mas entrou em vigor somente agora. Então, esse novo teto de juros já está em vigor para os aposentados e para os pensionistas. Como eu falei, é a sétima redução que nós tivemos desde 2022. Ou seja, tá ficando mais barato, tá ficando mais acessível. O aposentado vai lá, contrata o um empréstimo, tá com juros mais baixos, consegue pagar. Só que outra coisa que eu quero falar aqui para você. Estando mais acessível, faz com que outros ah, aposentados também consigam pegar mais empréstimos. Então calma lá, não caia na tentativa de fazer o seguinte: de ver que o, o, o juro tá barato e pegar empréstimo consignado sem saber se você vai conseguir pagar. Hoje, mais de 75% da população brasileira está endividada por conta de empréstimos, por conta de cartão. Então não é porque as taxas estão baixando que você vai ter que desesperadamente no banco fazer uma contratação. Não, tá? Se você não tem necessidade de contratar um empréstimo, você não tem por que fazer isso. Então é muito importante que fique claro isso. É claro, muitas famílias, muitas pessoas no Brasil dependem dos empréstimos para se alimentar. Então é uma coisa que é muito necessária para algumas pessoas, mas desnecessária para outras pessoas. É bom que você avalie o seu caso, avalie as suas finanças. Se for necessário você pegar esse empréstimo, busque as melhores instituições e através do aplicativo Meu NSS você já consegue ver também Quais são as instituições financeiras que estão oferecendo esses empréstimos com as melhores e menores taxas de juros do mercado brasileiro, tá? Para você ter noção, uma aposentada entrou em contato comigo faz umas duas semanas e ela está pagando no seu empréstimo mais de 4% ao, de juros ao mês. Eu mostrei para você que a taxa máxima é 1,68%. Como que ela tá pagando mais de 4% ao mês? Porque, olha só, muitas vezes o aposentado, o pensionista, vai lá, né? E muitas vezes é idoso, não tem nenhum conhecimento e também não sabe ler. Vai lá no empréstimo pede para fazer a contratação de um empréstimo consignado e essas instituições financeiras nós temos diversas instituições que tratam bem o aposentado que fazem um trabalho certinho mas nós temos outras instituições que passam a perna no aposentado então essa beneficiária ela não sabia ler ela foi no banco para contratar o um empréstimo consignado o banco sabendo que o consignado tem um juro menor foi lá e disponibilizou para ela um empréstimo pessoal um empréstimo normal que aí tem juros exorbitantes e eles colocam a taxa que eles quiser foi lá aposentada, ao invés de contratar um empréstimo consignado, o banco ofereceu um empréstimo pessoal, ela não sabia ler, não tinha como se comunicar direito, né? Foi lá e assinou. Hoje tá pagando mais de 4% ao mês. Então, muita atenção, se você for fazer um empréstimo, é importante que você preste muita atenção. E agora, compartilhe esse vídeo com certeza essa informação já valeu o seu compartilhamento. Por quê? Para ajudar também outras pessoas. Você já pensou se o seu pai, a sua mãe, né, já é idoso e já é idosa vai no banco fazer a contratação de um empréstimo consignado, sabendo que vai pagar 1,68% de juros ao mês. Chega lá, não sabe ler, o contrato assina e vai pagar 5, 6% ao mês, vai acabar com as finanças do seu pai, da sua mãe, ou até mesmo do seu filho, enfim, quem seja, né? Quem for que seja. Isso não é positivo, você não quer que isso aconteça. Então, compartilhe esse vídeo para ajudar aí o seu círculo social, as pessoas que você ama a não caírem nesse golpe que está acontecendo onde os Bancos vão lá e colocam uma taxa exorbitante, não colocam no, no contrato que é um consignado e acabam cobrando muito mais por isso. Tá, dita a primeira informação, a nova lei que foi assinada já entrou em vigor sobre a redução nas taxas de juros. Nós vamos falar agora sobre uma notícia que acaba de sair: tá, Diário Oficial Notícias, acaba de sair comunicado 180 dias sem descontos na folha de pagamento 2024. Desde janeiro que eu tô falando aqui para você, meu amigo aposentado, minha amiga pensionista. Que nós tínhamos entidades que estavam tirando dinheiro do seu bolso. Muitos aposentados não estavam entendendo o que eu estava falando. Hoje, em maio, junho, aqui, abril, março, já aconteceu. Nós estamos tendo mais de 140 mil denúncias de aposentados que estão sendo lesados e roubados na sua folha de pagamento, tá? Eu anunciei isso aqui, muitas pessoas compartilharam o meu vídeo e ajudaram muitas outras pessoas isso chegou no INSS. O INSS tomou conta disso aqui, tá? Viu que muitas pessoas estavam denunciando essas entidades e agora o próprio INSS avisou que vai bloquear esses descontos de mensalidade associativa. Aposentados e pensionistas já podem comemorar uma grande conquista. O instituto resolveu dar 180 dias sem descontos na folha de pagamento para os beneficiários do INSS, ou seja, esses seis meses, né, 180 dias equivalem a seis meses, resultarão em mais dinheiro na conta dos segurados, que muitas das vezes recorrem ao empréstimo consignado para ter um alívio financeiro. Thiago, explica um pouquinho melhor sobre isso, tá pessoal? Vamos lá então que eu vou falar para você. Muitos aposentados, tem o costume de, de se afiliar em associações e entidades representativas diretamente pelo INSS. Em troca, essas associações dão alguns benefícios com descontos em farmácias, viagens e etc, tá? Mas o que estava que acontecendo? Infelizmente, estavam acontecendo, ocorrendo muitos descontos associativos indevidos, ou seja, o aposentado, ele nem se associava, ele não queria nada daquela instituição, mas a entidade ia lá e descontava do benefício desse aposentado. Por isso, o INSS decidiu a suspensão dos descontos dos aposentados relacionados a essas entidades, já que houve inúmeras denúncias de descontos indevidos e valores abusivos. Por isso que o INSS decidiu tomar uma atitude, tá? e eu quero saber, você que está me acompanhando nesse momento, você percebeu algum desconto na sua folha de pagamento nos últimos dias, nos últimos meses você percebeu aquele desconto de 70 80 a 100 reais, que você nem sabe o que é, nem sequer contratou nada, mas começou a descontar da sua folha de pagamento, então, é sobre isso que nós estamos falando, tá, essas entidades estavam descontando da folha de pagamento dos aposentados sem o consentimento dos beneficiários, ou seja, sem o aposentado saber, né, e se ia lá por mais de 70 reais. Então é 70 reais que o aposentado poderia ir comprar o seu remédio, que está caro. 70 reais que o aposentado poderia ir comprar um botijão de gás para fazer o seu almoço, para fazer a sua janta. Mas não, esses 70 reais estavam sendo tirados do seu bolso, roubados por essas entidades. Como teve mais de 140 mil denúncias, o INSS resolveu então entrar com uma medida drástica e suspender qualquer desconto de mensalidade associativa da sua conta. Só que eu vou além, muitos beneficiários que foram lesados, que tiveram seu dinheiro aí descontado sem saber, deveriam ter direito à indenização por danos morais. Chega de deixar essas entidades fazer isso! todos os anos, nós temos aqui milhões de casos que ou banco, ou entidade, ou instituição financeira desconta do aposentado, do pensionista ou vai lá, faz um empréstimo consignado que o aposentado nem sequer sabia desconta do, do, da folha salarial do aposentado e nada acontece pessoal, nada acontece o aposentado, você que tá me acompanhando você tem que começar a se indignar a partir de agora compartilha esse vídeo agora para mandar para essas pessoas, para as pessoas que você ama, chega de deixar Barato. O INSS deveria pegar essas entidades e fazer com que elas pagassem indenização por dano moral para o aposentado que todo ano tem que sofrer com essa palhaçada. Todo ano essas instituições vão lá desconto do benefício do aposentado sem o aposentado saber. Por isso que tem muita gente que está morrendo de fome, aposentado que recebe salário mínimo que não consegue dinheiro nem para se alimentar direito, não consegue hoje em dia mais nem pagar o seu aluguel, tá atrasando aluguel. Mas as, as entidades iam lá e tiravam o pouco que o aposentado tem. Então o beneficiário que, que passou por isso merece e deveria ter direito à indenização por danos morais, no mínimo. Mínimo 10 mil reais para cada aposentado para que essa palhaçada acabe de, de uma vez e que os responsáveis sejam presos, tá? Que os responsáveis sejam presos por fazer isso com o aposentado e com o pensionista. Se você concorda comigo, comenta aqui embaixo agora mesmo. Eu concordo com você, Tiago e compartilhe esse vídeo que com certeza vai ajudar muitas pessoas. Mas enfim, pelo menos o NSS resolveu tomar uma medida de suspender esses descontos, tá? Agora, Tiago você falou aí sobre o deputado Jorge Goeten e o novo projeto. Sobre a suspensão das parcelas do empréstimo consignado. Essa informação procede? É verdadeira? É verdadeira sim, eu vou trazer para vocês. Saiu aqui, ó. Site oficial da Câmara dos Deputados. Novo projeto suspende pagamento de empréstimo consignado para aposentados para pensionistas, eu vou explicar para você. É um texto bem curtinho, ó, pessoal, bem curtinho que explica tudo sobre esse novo projeto. O projeto de lei 514 desse ano de 2024 suspende por até 180 dias o pagamento de empréstimo consignado por moradores de municípios que tenham decretado estado de calamidade pública ou situação de emergência, tá? Então a gente acompanhou nos últimos dias os moradores do Rio Grande do Sul que sofreram aí com fortes chuvas com enchentes, muitas pessoas perderam tudo. Inclusive, eu fiz dois a três vídeos aí divulgando uma vaquinha que você podia doar dinheiro para ajudar essas pessoas. Se você não viu, veja aqui os vídeos anteriores a esse canal onde eu divulgo a vaquinha. Também de, uh, também postei um shorts. Tá se você abrir a aba shorts do meu canal, você vai ter acesso a essa vaquinha para ajudar essas famílias. Tá, então essas famílias teriam direito agora a suspender por até 180 dias o pagamento do seu empréstimo conseguido. O texto foi aprovado? Não, o texto está em análise na Câmara dos Deputados. O empréstimo consignado é a modalidade de crédito em que o valor das parcelas é descontado diretamente do salário do benefício recebido por aposentados e pensionistas. Então vamos lá pela proposta, a possibilidade de suspensão deverá contar com, com do, deverá contar dos contratos com bancos oficiais. De outro lado, segundo o texto, a suspensão dos empréstimos consignados não alcançará operações firmadas após a decretação do estado de calamidade pública ou situação de emergência e não poderá ser usada para descumprir obrigações, inclusive a cobrança de encargos e a inscrição em cadastros restritivos de crédito. Tá? inclusive essa proposta, ela trava por 180 dias o pagamento das parcelas do empréstimo consignado. Passados esses 180 dias, você voltaria a pagar normalmente seu empréstimo consignado, nada de juros acrescido, tá? Nenhum valor a mais por isso. É uma suspensão para ajudar essas famílias que passaram por momentos aí e que estão em estado de calamidade pública. O prazo original do contrato suspenso deverá ser acrescido por tempo equivalente ao período de suspensão e por igual número de parcelas aquelas que foram suspensas. Olha só, ao saldo devedor não poderão ser aplicadas taxas de juros ou correção monetária, ou seja, pela suspensão você não vai parar de pagar e depois vai pagar mais. Você vai parar de pagar e depois vai voltar a pagar normalmente igual você sempre pagou, tá? É um novo projeto que inclui aposentados, que inclui pensionistas que passaram por caso de estado de calamidade pública, que poderiam suspender agora os seus contratos de empréstimo consignado. A gente espera que o nosso Congresso Nacional aprove esse projeto porque com certeza vai ajudar muitas pessoas aqui no Brasil. Se você gostou, compartilha. Manda esse vídeo no seu WhatsApp, no seu Facebook, que isso ajuda muito o meu trabalho. Se você quer entrar no nosso grupo VIP no WhatsApp, para participar de sorteios de 100 reais toda semana, o primeiro link tá aqui na descrição. É de graça para entrar no nosso grupo e lá você acompanha todas as informações. Todos os dias a gente troca uma ideia, eu mando vídeo, eu mando áudio lá para conversar com vocês que estão no nosso grupo VIP. Então, participa, é o primeiro link na descrição e agora aqui, ó, tá aparecendo um vídeo para você aposentado, para você pensionista, um vídeo muito bacana e eu te espero lá. Clica nesse vídeo para você assistir, tá bom? Um abraço, um beijo e tchau, tchau.